Bom dia, boa tarde, boa noite a todos vocês. Pessoal, quero deixar esse vídeo aí uma dica na linha GM. Chegou para mim esse veículo aqui agora com um defeitinho muito interessante. Interessante mesmo. Assim, estamos acostumados a pegar, porém, o defeito que gerou nesse carro aqui, primeira vez que eu pego, primeira vez que aparece para mim fazendo este ruído que eu vou mostrar para vocês. Ó, sabemos que a linha Montana, a linha GM, motor 1.8 dá bastante folga de mancal. Vem cá, dá uma olhadinha aqui, ó. Quero mostrar para vocês, só pegar a luz aqui. Um momentinho, clarear bem aqui, ó. Vamos lá, aqui por cima dá para você ver, ó. Aquela polia lá, filma a polia para mim, tá? Aquela polia lá, ó. Tem os dentinhos. Filma lá, continuar aqui embaixo. Ó, galera. Dá uma olhadinha na folga de mancal, olha o barulho, ó. Olha o barulho. Filma aqui agora. Galera, não sei se na sua oficina aí você já pegou, parabéns, um abraço pra você aí. Porque pra mim apresentou a primeira vez. O que ocasiona aqui? Quando você pisa na embreagem, ele faz um barulho imenso, muito grande. E o pedal da embreagem também vibra. Eu nunca tinha pego um defeito desse, primeira vez que aparece para mim. Eu já peguei assim a Astra Vectra dos antigos, 99, 2000, 2000, 2002. Era o atuador da embreagem, que ele desmonta lá dentro, né? A molinha pula um pouquinho para fora, fica apoiado no platô da embreagem. E aí o que acontece? Quando você pisa na embreagem, ele vibra o pedal. Mediante esse defeito que eu já tinha pego, eu falei, possivelmente embreagem. Só que eu não fui... Pela quilometragem do carro não tá com 40 mil quilômetros. Não tá com 40 mil. 36 e uns quebradinhos aí. Pela quilometragem, eu já condenei a embreagem direto. E o barulho que tava fazendo, condenei a embreagem. Olha a autoconfiança aí, pessoal. Fui lá, removi o câmbio, realmente o rolamento estava roncando com barulho. Só que aí eu peguei com o câmbio fora, eu fui ver a folga de mancal. E aí tá o presente, eu vou mostrar o barulho para vocês. Eu vou dar só uma pausa e aí eu vou montar a correia ali agora, eu vou mostrar o barulho para vocês aí, qual é o sintoma da spin. Só um momentinho, volto já. Bom, pessoal, eu vou funcionar agora. Olha o ruído que faz. Vou dar partida. Vou funcionar. Você vem aqui para ouvir o barulho, tá? Coloca aí. Normal. Vou pisar na embreagem agora. Vou pisar novamente. Tá ouvindo aí, né, galera? Olha só. Olha aqui dentro, ó. Demais, aproxima mais. Pé da embreagem. Vou tirar o pé. Sanou o barulho. Vou pisar. Ó. Filma aí agora. Pela quilometragem do veículo. Pela quilometragem do veículo. Aqui, ó. Põe ali a quilometragem. 36 mil. Qualquer um que pegasse esse veículo aí, sem examinar o virabrequim, com certeza iria condenar a embreagem, atuador de embreagem aí. Eu fiz o mesmo. E olha aí, a embreagem realmente estava ruim. Realmente estava ruim. Tá até aqui, ó, a embreagem.
Olha aí, ó. Vamos pra claridade aqui. Tá um pouquinho escuro que queimou as lâmpadas aí. Olha a embreagem aí, ó. Já chegando no rebite, ó. Vamos virar aqui. Ó. Ó o plator. Ó a embreagem. Olha aí, ó. Já chegou no rebite, ó. Já tava pegando, tá vendo? Então é isso. Tá certo? Aí fica a dica aí. Pessoal aí que pegar, examinar o vira lá primeiro antes de condenar a embreagem. Tá bom? Quando ouvir esse barulho aí, quando é no eixo piloto, é o contrário, né? Quando você tira o pé é que faz o ruído. Quando você pisa, o ruído para. Aí é o eixo piloto lá do câmbio. Esse não, tá ao contrário. Quando você pisa, ele faz o barulho. Quando você solta, ele sana, fica quietinho, tá bom? Fica a dica aí, pessoal. Espero ter ajudado alguém aí, tá bom? Pegar aí já vai estar ciente aí, antes de tirar o câmbio aí, já passar pro cliente, né? Orientar que vai ter que abrir o motor para poder resolver. Tá bom? Obrigado, pessoal.